Подарите. Thank you.
palavra de ordem, que é o título da canção, que é Fica Aquém, é repetida muitas vezes. Vocês vão perceber quando é que ela é repetida. E bem, mesmo com as máscaras, berrem, Fica Aquém. Vamos tornar isto uma canção de intervenção, até porque estamos... O 25 de Abril foi há uma semana, 1 de Maio foi há poucos dias. Vamos lá cantar Fica Aquém. Just